já faz quase 20 anos. Eu comecei com uma bikezinha simples, eu sou de Jundiaí, né? Já andava na Serra do Japi. E, na verdade, quando tudo começou, foi a vontade de ter um desafio. Então é o seguinte, ele falou que se eu der a largada, eu vou preso. Então eu vou preso. 10! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Valeu! Saímos da largada e sou da categoria Master B, ia tentar alguma posição boa, né, pelo longo da competição. Aí no começo da subida de terra, três bicicletas se esbarraram, eu caí e o pneu furou. Aí eu tive que voltar para trás porque para continuar assim não dá. Agora terminando de trocar, talvez eu complete a prova. Eu venho com todo o kit, venho com bomba, né, tá aqui. Eu venho com uma chave que é para tirar a roda, que a minha chave não é de bloco rápido, e uma câmera de ar reserva. Se furar outra, não tem reserva. Então essa aqui é a única que eu tenho. Ótimo. Eu venho com todo o kit já, pronto. Boa sorte. Obrigado, viu? Valeu. Valeu, Alan. Obrigado. Valeu. Essa aqui foi uma bike que eu comprei e mandei adaptar. Pra ele, onde ele tiver, que ele fez 6 anos agora, para ele estar comigo. Vem aqui, Gabriel. Ele tá onde ele tiver, nos campeonatos, ele estiver comigo.
Ah, é uma delícia, né? Só de estar em meio às árvores, em contato com os ciclistas. Meu filho e um amigo estão participando também, mas de uma outra categoria. E eu resolvi acompanhá-los. Não trouxe nem minha bicicleta, essa daqui é emprestada, é a primeira vez que eu estou andando com ela, mas está sendo muito gostoso. Estou curtindo bastante. Emocionante, né? Porque você vai apoiando a sua família. Meu pai também tá correndo, mas ele tá no esporte. Então toda a família vem do ciclismo, né? É muito legal. Sim, a gente fica apoiando mesmo. Dá pra ir, a gente para, opa, quer pedalar, quer parar, como é que fica? Então acho que é um apoio, é um incentivo bom e pro bem, né? Pro esporte. Independente de que forma, se você para, se você empurra, se você cansa. Chegar é importante, primeiro ou último. Acho que o desafio de pedalar é o que importa. O desafio de concluir, né? Então a gente foi chamado para socorrer uma possível síncope, né? Que é um desmaio. Porém, quando a gente chegou no local, a vítima estava em solo, né? Meio sonolenta, um pouco desorientada, né? Tinha batido a cabeça, com escoriação na região parietal da cabeça. E a gente está transportando ele agora para o hospital. Porque toda vez que a gente tem uma vítima de trauma, né, na cabeça, que apresenta vômito, isso chama a atenção da gente, né? Pode ser algo grave. Então a gente monitorizou ele lá no fundo, né, e protocolou ele e está levando ele agora para o hospital. Tá bom. Converse com o meu advogado. Converse com o meu advogado. Ele não tá querendo conversar com você. Qualquer eventualidade, ele comparece ao plantão. É mais fácil. Ah, então ele não pode me prender. Deixa ele pensando. Eu vou conduzir você, isso é claro. Tá, mas e aí? Eu vou com ele ou não vou com ele? Tá. Tá. Não, o cara tá querendo carrapato nas minhas costas? Não, o cara tá querendo me levar aqui, é tudo qualquer coisa. Já me pegou pelo braço, isso e aquilo. Tá bom, maravilha. Obrigado, tchau, tchau.
Hã? Orientou. A gente explicou como vai funcionar, certo? Você vai acompanhar, depois no inquérito ele vai pegar e vai discutir, vai fazer o que tiver que ser feito. Tudo certo, beleza? Fica comigo aqui, deixa eu fazer a premiação do pessoal, deixa o pessoal chegar. Eu volto, a gente vê, assiste a chegada, eu até fico aqui com você, mas vamos lá para fazer o que tem que ser feito. Vamos lá. Por favor? Vamos lá. Você vai? Oh. Eu vou ver se eu consigo fazer aqui da melhor forma. Fazer o boletim de ocorrência. Cara, você é ciclista, cara. Pelo amor de Deus, bicho. Posso falar uma coisa? Dá na galera. Tá. Eu posso ir, eu ir no lugar? Eu posso responder como organizadora? Não, ele é responsável. Não adianta. Relaxa, Flor. Se a Estela chorar, você vai ter que dar de mamar. Não, não vou falar agora. Fica tranquilo, você sabe como conduzir as coisas. Pode ficar tranquilo, ninguém vai fazer nada pra cá. Ah, cara, pelo amor de Deus, bicho. Só isso. Mas a dinâmica é uma. Eu vou ter que explicar. Né? Fernando. Não, deixa. Deixa comigo. O pessoal da PM não voltou? Não entendi. Pessoal da PM? Vai embora. Vai conduzir até o plantão, onde que é o plantão aqui? Eu tô aqui, é Santana do Parnaíba. É aqui do lado. Isso, na próxima cidade. Tá. Só que você pode fazer a gentileza de acompanhar eles? Eu Sim. tô com o meu carro ali, daí de lá eu já vou embora, libero você. Quer que eu vá com você? A gente vai conversando, a guarda você vai acompanhando. Pode ficar sossegada, vá com eles, tá? Vamos no carro. Vamos no carro de apoio. Não, faz a gentileza, ele vai com o pessoal da guarda. Vai com a gente lá na Eu levo, vamos lá com você. Relaxa, Dudu, deixa. Não, a partir de agora vai ser. Aí ele já pode. Eu tô fazendo da melhor Sim. forma. Não, é da melhor forma, mas ele não precisa ser conduzido assim, se você é militar. Mas ele não precisa ser conduzido dessa forma. Você desligou? Isso vai repercutir para a cidade como uma bomba, para nós não é vantagem, não sai de ligação. Não, não tem determinação. Ele não é lei. Ele não é lei, ele não pode. Ele não pode. Ele não apresentou a carteirinha para você, mexendo.